Oi pessoal, aqui é o professor Sardar, para quem não lembra mais, né? A gente está trazendo então aqui mais uma aula de aprofundamento de conteúdo. Ah, hoje a gente vai puxar então um assunto da aula 4, que era um do reino Monera. O reino Monera é um reino bem complexo, formado por um grupo bem amplo de seres vivos, apesar de serem todos procariontes, tem muitas diferenças significativas entre eles. Como mas no final da aula, é um assunto um pouco mais corrido, e é uma aula bem extensa, então vamos dar uma puxada melhor nesses três grupos de seres vivos bem importantes do grupo ali. O primeiro que a gente estava então são as arcas. Bom, as arcas, como foi falado até no começo da aula, é um assunto bastante importante pela complexidade que esses seres têm ali quanto à semelhança com os eucariontes. Isso tem a ver então com a árvore filogenética, essa árvore filogenética que descreve então os três chamados domínios. São níveis taxonômicos acima de reino ainda. Né? Eles foram propostos então por Carl Schwez, né? Então ele propôs uma ideia baseada então nesse conceito muito importante aqui, que é da unidade 30R do RNA ribossômico dos procariontes, né? Ou seja, dos ribossomos mais simples, ribossomos CTTS. Essa unidade ela tem uma segunda subunidade, que é 16S. E através da produção dessa região específica é que se diferencia então as bactérias das arcas. Essa é a principal característica. Então, a razão filogenética de separar as bactérias e as arcas tem a ver então com o material genético, com um tipo de gene que vai traduzir diretamente uma parte do RNA ribossômico, na verdade do ribossomo como um todo, né? Então, é muito importante essa diferença filogenética como característica que faz com que hoje as arcas elas sejam mais próximas dos eucariontes do que dos próprias bactérias, certo? Outra característica interessante é que o termo arquea, apesar de significar antigo, ele tem um termo referente à primitividade delas, porque elas são características como seres que a gente costuma chamar então de seres extremófilos. Elas vivem em regiões bastante extremas geralmente. Não são todas assim, existem várias arqueas que vivem em ambientes muito favoráveis, tá? Mas existe um grupo chamado de extremófilos que ela é bem conhecido. As extremófilas, elas vivem então em regiões bem complexas que a gente vai tratar daqui a pouco. Outra característica interessante da gente sacar também, foi vista posteriormente ao trabalho do Waze, tá? Foi a questão do tipo de lipídio que forma a estrutura da membrana. Então a gente vê que a estrutura do lipídio das bactérias é diferente das arqueas, que é mais semelhante ao ácido graxo que a gente encontra nos eucariontes. Então uma estrutura da membrana também é mais parecida com a dos eucariontes do que do caso das bactérias como a gente conhece. É mais uma característica filogenética interessante da gente puxar, certo? Bom, então, como eu falei aqui, as arqueas são seres interessantes por serem muito extremos, né? Muitas delas são assim. Essa questão de serem seres extremos, a gente corrobora com a ideia de que eles vivem em ambientes bem inóspitos, como, por exemplo, as chamadas halófitas. Halófitas são arqueas que vivem em regiões com alta concentração de sal. Então, para isso, elas apresentam vesículas internas que retêm sal em grande concentração, para ficar então ali com mais ou menos a mesma concentração do meio, mais vesiculada essa estrutura dentro dela e não fazendo com que ela tenha problema osmótico. Outro problema que a gente, outro tipo de situação que as bactérias têm também são as chamadas termoacidófilas, que vivem em regiões bem quentes e geralmente bastante ácidas. Tá? Temos as termófilas por si só, que já são em regiões bem quentes também, como a gente vai ver daqui a pouco, e ainda as mais tradicionais são as metanogênicas, que são encontradas, por exemplo, em aparelho digestório de alguns animais, tá? Mas também muito encontradas em ambientes anaeróbios, já que a produção do metano é uma fermentação da celulose, é um processo fermentativo. Tá? Para vocês terem uma ideia, então, da importância desse fenômeno ali, né? A gente vê que elas podem servir como base da cadeia alimentar por muitas fazerem então processos quimiossintéticos ou fotossintéticos. Um exemplo de quimiossíntese bem interessante que a gente tem aqui são essas bactérias termófilas, extremófilos, que são termoacidófilos. Elas utilizam do ácido sulfídrico, tá, para poder então trabalhar aqui em mecanismos de fermentação, de quimiossíntese. Né, para poder fazer a respiração. Elas são associadas a um grupo de vermes, que são chamados pogonófilos, que são esses vermes aqui. Tá? Esses vermes tubículos, eles chegam a ter 2 metros de comprimento, e essa estrutura na ponta aqui, que é vermelhinha neles, estão vendo? Essas estruturas são bastante importantes, porque elas são ricas nesse tipo de arquea, né, que faz a filtração da água e faz o metabolismo energético. Então, um tipo de simbiose que permite a vida no fundo do oceano. Tá? Elas são base da cadeia alimentar, vivendo em regiões chamadas fossas abissais, que são pequenas torres que lançam então essa água bastante sulfurosa, bastante ácida e muito quente, onde elas conseguem sobreviver junto com alguns seres vivos.
Então, uma importância para o mecanismo de sobrevivência para esse meio tão difícil sobreviver. Então, elas são base da cadeia alimentar, através do mecanismo de quimiossíntese. Eu sei que muita gente vai confundir achando, ah, então quimiossíntese também pode ser base da cadeia alimentar. Pode, mas comparado com a fotossíntese, é um resquício. Então, a gente sempre considera a fotossíntese como principal parâmetro de fonte de energia dos ecossistemas. Esse, não esqueça, é um ecossistema bem atípico, certo? Bom, além das árqueas, outro exemplo interessante de seres do grupo aqui são as rickettsias e as clamídias, principalmente as rickettsias. Tanto rickettsias quanto clamídias são seres bastante simples, com células procariontes ainda incompletas. O que que essa falta de características? São estruturas que faltam principalmente para o mecanismo de transcrição e também para mecanismos reprodutivos, tá? Então elas são parasitas intracelulares obrigatórios. Todas têm que invadir uma célula para poder se manifestar, certo? Ali dentro elas fazem então, seu mecanismo de bipartição, vão se multiplicando até que elas podem sair depois de contaminar outras células. Tá? Então elas não são vírus, apesar de serem parasitas intracelulares obrigatórios, né? Porque elas possuem então ali recursos mais complexos, como por exemplo a membrana e assim por diante. Mas mesmo assim ainda depende de uma célula para isso. Por causa dessa característica, as rickettsias e clamídias, que são chamadas de bactérias, elas são gram-negativas. Principalmente por quê? Porque são, quando a parede é presente, ela é muito fina, né? Então ela não pega o corante direito. Tá? Então são gram-negativas, mas não pela complexidade da parede, e sim pela simplicidade da bactéria. Tá? A clamídia, ela causa então ali uma doença sexual, uma DST, como foi falado na água. A rickettsia também já foi falado uma parte da aula, mas é bom destacar essa doença que está bem famosa, principalmente no Sudeste, que é a febre maculosa. Uma febre maculosa é uma doença, então, que é grave e é transmitida por um tipo de carrapato especial, que é esse demoniozinho aqui, tá? Chamado de carrapato estrela. Tá? Esse carrapato, então, ele é o transmissor dessa doença aqui, que vai causar febre alta, dores de cabeça, dores no corpo, mal-estar, náuseas, vômito e manchas avermelhadas na pele. É interessante destacar essa questão aqui da doença porque no Brasil ela tem uma incidência de quase 60% de óbito. Então é muito comum a morte por essa doença. E a gente tem que pensar que ela está associada a animais silvestres. A invasão de ambientes e animais silvestres propicia o desenvolvimento dessa doença nos territórios em geral. Então quanto mais a gente se mata, mais doenças aparecem, né? Já dizia a China. Então é uma coisa que a gente tem que estar bem atento, certo? Bom, além disso, ela também causa atifo. Então, a rickettsia pode causar também atifo, que é outra doença que é transmitida por insetos, que é o caso do piolho e algumas vezes a pulga. Mas ela está bem mais rara hoje em dia. Tá? Então, não é uma doença mais tão comum. A febre maculosa é que está na moda, por isso que é bom destacar. Para finalizar, a gente ainda tem os micoplasmas. Micoplasmas, também chamados de LPPOs, eles causam geralmente doenças respiratórias, mas não no homem, geralmente do gado. Tá? Mas já foi achado em algumas situações em humanos também, certo? Qual que é a diferença do micoplasma para as outras bactérias tradicionais? Ele não apresenta a parede celular. Então essa é uma grande diferença para os outros seres. Não apresentar a parede, metabolismo também é incompleto, também são parasitas intracelulares obrigatórios, porque não conseguem exercer todas as suas funções. Tá? Então são os grupos de seres que eram mais simples ali que a gente discutiu dentro de ainda do grupo do reino Monera, porque todos fazem parte desse reino. Certo? Só para mostrar a questão sobre isso, que estão bem interessantes essa aqui do Enem, coloca aqui a classificação biológica proposta por Whittaker permitiu distinguir cinco grandes linhas evolutivas utilizando como critério de classificação a organização celular e o modo de nutrição. O Oese e seus colaboradores, com base na comparação de sequências que codificam o RNA ribossômico dos seres vivos, ou seja, baseado na genética, né, isso é bastante importante destacar, estabeleceram alterações de ancestralidade entre os grupos e concluíram que os procariontes do reino Monera não eram um grupo coeso do ponto de vista evolutivo. Ah, então mostra aqui a diferença que foi criada dos três domínios, né? A diferença básica nas classificações citadas é que a mais recente se baseia fundamentalmente em quê? Na genética e no conceito evolutivo. Só pode significar, obviamente, então ali a questão das relações filogenéticas, certo? Esse é o item a ser assinalado. Ah, não só para a gente entender o que poderia cair na prova relacionada a essa questão da classificação das árqueas mais com as bactérias. Perfeito? Então é isso, pessoal. Espero ter ajudado vocês aí. Qualquer dúvida, só dá uma buscada na gente que a gente está por aí para vocês. Bom? Um abraço para todo mundo.